Foi lançada hoje a carteira de estudante digital, de graça e disponível na palma da mão. 57 milhões de alunos da educação básica ao ensino superior devem ser beneficiados. Davi cursa letras na Universidade de Brasília e aproveita bem os benefícios oferecidos pela carteirinha de estudante. Me proporciona é, entrar em eventos culturais com, por meia entrada, como teatro, cinema e outros espetáculos para facilitar a vida de alunos como o davi foi lançada a identidade estudantil digital o documento pode ser utilizado por quem frequenta a educação básica o ensino profissional e tecnológico e universidades a carteira de estudante digital já pode ser baixada pelo apple store e pelo google play com ela estudantes de todo o país poderão pagar meia entrada em shows cinema e teatro e outros eventos culturais basta estar matriculado e com os dados no sistema educacional brasileiro. Com a nova tecnologia, o governo vai reduzir a impressão de papel, custo, burocracia e evitar fraudes. 600 mil estudantes já estão com os dados cadastrados no sistema educacional brasileiro, o SEB. A gente está simplesmente aumentando a liberdade. Mais opções, mais concorrência, acabar com o monopólio. Mais liberdade. Tanto cadastrado. Qualquer um pode emitir e cobrar por isso, um ganho para a sociedade e então de segurança também. A dificuldade de fraudar é, vai cair muito. Né?